A chuva caía em lençóis grossos sobre as falésias de Virnwald, transformando o ar em uma névoa salgada que grudava na pele como um manto úmido e opressivo. Liora tropeçava pelo celeiro abandonado, o coração martelando no peito enquanto o vento uivava lá fora, carregando o eco distante de lobos. Seus pés afundavam na lama misturada à palha podre, e cada passo ecoava como uma acusação em sua mente. Ela não deveria estar ali, não à meia-noite, fugindo do clã que a marcara como ômega inútil, uma aberração sem colmilho forte ou instinto de caça. Mas a fome a impelia, e o celeiro era o único abrigo entre as dunas traiçoeiras e o mar revolto. Um gemido baixo a parou em seco. Vindo de trás de uma pilha de fardos mofados, o som era rouco, animalesco, como o de um ferido se contorcendo na agonia. Liora congelou, o corpo tenso, os sentidos de ômega aguçados pelo medo. Em Virnwald, terra das falésias eternas, onde os clãs de lobos disputavam territórios sob o reinado impiedoso do rei Lob em sua fortaleza de pedra negra nas colinas, sons como esse significavam perigo. Os ventos do Mar das Sombras traziam não só tempestades, mas também exilados, traidores e bestas selvagens que devoravam os fracos. Ela se aproximou devagar, as mãos trêmulas estendendo-se para afastar a palha. E então o viu. Um homem, ou o que parecia ser caído de lado, o corpo nu e marcado por cicatrizes profundas, como garras de rivais. Seu peito largo subia e descia em respirações rasas, coberto de lama e sangue, que se misturava à chuva infiltrando pelo teto furado. O cabelo escuro, encharcado, caía sobre o rosto angular, e mesmo inconsciente, havia algo predatório nele, uma aura que fazia o ar ao redor vibrar com poder contido. Liora engoliu em seco, o instinto de ômega gritando para fugir, mas seus olhos se fixaram nas linhas duras de seus ombros, na curva forte do braço que repousava sobre o chão. Ele era grande, maior que qualquer lobo do clã de sua família, e o cheiro dele, terroso, com um toque metálico de sangue e fúria, invadiu suas narinas, fazendo seu pulso acelerar de um jeito que ela não compreendia. Quem é você?" murmurou ela, a voz quase engolida pelo trovejar distante. Sem resposta, apenas outro gemido, e o corpo dele se contraiu, revelando uma ferida aberta no flanco, de onde o sangue escorria em um ritmo alarmante. Pânico subiu pela espinha de Liora. Se o deixasse ali, os ventos o levariam para o mar, ou pior, os sentinelas do clã a encontrariam e a puniriam por se envolver com um estranho. Mas tocá-lo significava risco. Ômegas como ela eram feitas para servir, não para salvar. Ainda assim, algo a compeliu. Talvez a solidão que a corroía desde que fora banida, ou o vazio que a família lhe impusera, tratando-a como uma carga em vez de sangue do mesmo bando. Com as mãos hesitantes, ela se ajoelhou ao lado dele, o joelho afundando na poça de lama fria. Seus dedos roçaram o ombro dele, e um choque percorreu seu corpo, como se a pele dele estivesse febril, pulsando com uma energia selvagem. Ele era quente apesar da chuva, e o contato fez sua respiração falhar. Liora mordeu o lábio, ignorando o tremor em suas pernas, enquanto rasgava uma tira de sua própria capa envelhecida para pressionar a ferida. O sangue dele era escuro, quase negro sob a luz fraca da lua que filtrava pelas frestas, e cheirava a ferro e a algo mais antigo, como as lendas das antigas linhagens de Virnwald, onde os alfas descendiam de espíritos do mar e da névoa. De repente, os olhos dele se abriram, âmbar flamejante, selvagens, fixando-se nela com uma intensidade que a pregou no lugar. Liora recuou, mas a mão dele se ergueu como um raio, agarrando seu pulso com força surpreendente para alguém à beira do colapso. Os dedos eram ásperos, calejados por batalhas, e o aperto era firme, quase possessivo, enviando uma onda de calor pelo braço dela até o peito. "Não! Fuja!" rosnou ele, a voz grave e entrecortada, como o rugido de uma onda quebrando nas falésias. Seus lábios se curvaram em um esgar de dor, revelando caninos afiados que brilhavam à meia luz.
Ele era um lobo, sem dúvida. Um alfa, pelo cheiro dominante que agora a envolvia, sufocante e inebriante, fazendo suas veias formigarem com uma submissão instintiva que ela odiava. Eu não vou machucá-lo, sussurrou Liora, o coração disparado enquanto tentava se soltar, mas o toque dele a ancorava, o polegar roçando acidentalmente a parte interna de seu pulso, onde a pele era sensível. O corpo dela reagiu contra sua vontade, um calor traidor se espalhando pelo ventre, as coxas se apertando involuntariamente. Ele a olhava como se a devorasse, os olhos percorrendo seu rosto molhado de chuva, descendo para o decote rasgado de sua blusa, e por um instante, o ar entre eles crepitou com algo perigoso, uma tensão que ia além da ferida ou da tempestade. Você não sabe no que se meteu, pequena Ômega, murmurou ele, a voz enfraquecendo enquanto a cabeça caía de volta, mas o aperto no pulso dela não se afrouxou. Liora sentiu o peso de suas palavras como uma profecia, o corpo dele ainda quente contra o dela, o peito subindo e descendo em sincronia com o dela. Lá fora, o uivo de lobo se aproximava, ecoando pelas falésias de Virnwald, onde clãs rivais se digladiavam por territórios sob o jugo do rei Lob, um monarca cuja corte nas torres de névoa devorava traidores sem piedade. Ela não sabia que o homem em seus braços era Vorian, o braço direito do rei, ferido em uma emboscada de rebeldes que cobiçavam o trono. Mas o destino, tecelado nas marés traiçoeiras da península, já os entrelaçava. Com esforço, Liora o arrastou para um canto mais seco do celeiro, o corpo dele pesado contra o dela, cada movimento uma batalha de proximidade que a deixava ofegante. A chuva martelava o telhado, isolando-os em um casulo de sombras e segredos, enquanto o alfa murmurava incoerências sobre lealdade e fúria, os olhos semicerrados fixos nela, como se ela fosse a única âncora em sua escuridão. Liora não sabia que aquela noite mudaria tudo, que o toque dele despertaria nela não só medo, mas um desejo feroz, proibido, em uma terra onde ômegas solitárias eram presas fáceis para alfas como ele. A respiração de Vorian era um rugido baixo no escuro do celeiro, ecoando o trovejar que se afastava devagar, deixando para trás um silêncio úmido e carregado. Liora se agachou ao lado dele, o corpo ainda colado ao dele pelo esforço de arrastá-lo, o calor da pele febril dele se infiltrando através de sua blusa encharcada. Seus dedos tremiam enquanto amarrava a tira de pano ao redor da ferida no flanco, o sangue escorrendo devagar agora, mas ainda quente contra sua palma. O cheiro dele a envolvia como uma névoa, terra molhada, sal do mar e algo primal, que fazia seu estômago se contrair em uma mistura de pavor e anseio inexplicável. Em Virnwald, onde as falésias se erguiam como dentes de um deus esquecido contra o mar das sombras, ômegas como ela aprendiam cedo a temer toques assim. Eles prometiam proteção, mas cobravam submissão. Ele se mexeu de repente, o braço pesado caindo sobre a coxa dela, os músculos tensos roçando a curva interna de sua perna através do tecido fino. Liora engasgou, o corpo congelando, enquanto uma faísca de calor subia por sua espinha, fazendo suas coxas se apertarem involuntariamente. Os olhos âmbar dele se entreabriram novamente, mais focados agora, percorrendo o rosto dela com uma lentidão que parecia devorar cada traço, os lábios inchados pela mordida ansiosa, as mechas de cabelo castanho grudadas na nuca pálida. Você. Ainda aqui, murmurou ele, a voz rouca como cascalho sob patas de lobo, carregada de surpresa e algo mais sombrio, como se sua presença o ancorasse à consciência. Eu não podia deixá-lo morrer, respondeu Liora, a voz baixa, quase um sussurro para não perturbar o equilíbrio frágil entre eles. Ela tentou se afastar, mas a mão dele subiu, os dedos ásperos traçando o contorno de seu antebraço, detendo-a com uma gentileza que contrastava com a força bruta. O toque era elétrico, enviando ondas de tremor pelo braço dela até o peito, onde seu coração batia descompassado. Ele era um estranho, um alfa ferido nas bordas selvagens de Virnwald,
Mas o instinto dela gritava que ele era perigoso, não como os betas cruéis de seu clã, que a viam como uma fraqueza a ser explorada, mas como uma tempestade viva, capaz de arrastá-la para as profundezas do mar. Por quê? Perguntou ele, os lábios se curvando em um meio sorriso predatório, revelando a ponta de um canino. Seu peito subia e descia, roçando o ombro dela a cada respiração, o calor dele se espalhando como fogo sob a pele dela. Liora sentiu o peso de seu corpo contra o dela, a linha dura de seu torso pressionando sua lateral, fazendo-a consciente de cada ponto de contato, a curva de seu quadril contra o dela, o braço que a prendia sem esforço. Um rubor traiçoeiro subiu por seu pescoço, e ela desviou o olhar, odiando como o corpo respondia, como o calor entre suas pernas crescia, insistente e vergonhoso. Ômegas não salvam alfas, elas servem, ou fogem. As palavras dele cortaram como garras, ecoando as humilhações de seu clã nas vilas encravadas nas falésias, onde as matilhas de Virnwald se reuniam em fogueiras sob o olhar das torres de névoa. A fortaleza do rei Lobe, que se erguia nas colinas distantes como uma sombra eterna. Lá, o rei, um ser de linhagem antiga, descendente dos espíritos que domavam as marés, governava com punho de ferro, forjando alianças entre clãs rivais através de tratados de sangue e rituais que marcavam a pele com promessas eternas. Liora fora rejeitada por sua fraqueza, sua incapacidade de se transformar plenamente, rotulada como uma aberração que atraía maldições para o bando. Eu não sirvo ninguém, rebateu ela, a voz ganhando força apesar do tremor. E fugir. É tudo o que eu sei fazer. Vorian riu baixinho. Um som gutural que vibrou através do peito dele para o dela, fazendo seus mamilos endurecerem contra o tecido úmido. Ele se ergueu um pouco, apoiando-se no cotovelo, o movimento trazendo seu rosto perigosamente perto do dela, o hálito quente roçando sua bochecha, os lábios a um sussurro de distância. Então por que não fugiu de mim? Provocou, os olhos fixos nos dela, âmbar flamejante cortando a penumbra. A mão dele deslizou para sua cintura, os dedos se curvando levemente na curva de seu quadril, não apertando, mas ancorando-a ali, como se testasse os limites de sua resistência. Liora sentiu as pernas fraquejarem, o corpo inclinando-se para ele contra a vontade, o calor dele se misturando ao dela em uma dança perigosa. Seus lábios se entreabriram, um suspiro escapando, e por um instante, o mundo se resumiu àquele espaço entre eles, o cheiro de sangue e desejo, o pulsar acelerado de seus corações. Antes que pudesse responder, um uivo cortou a noite, distante mas insistente, vindo das dunas além do celeiro. Os sentinelas do clã dela, talvez, ou piores, os caçadores das matilhas rivais que disputavam as terras costeiras de Virnwald, onde o mar das sombras cuspia relíquias amaldiçoadas e espíritos ancestrais. Vorian se enrijeceu, o corpo dele se tornando uma muralha contra o dela, protetor e possessivo. Eles vêm por mim, rosnou ele, o aperto na cintura dela se intensificando, os dedos cravando na carne macia através da roupa. Ou por você, fique perto. Liora assentiu, o pânico misturando-se ao desejo que ainda latejava em suas veias. O corpo dele agora, uma âncora em meio à ameaça. Eles se moveram juntos para as sombras mais profundas do celeiro, o braço dele ao redor de sua cintura, guiando-a com uma intimidade que a deixava ofegante. O uivo se aproximava, carregando o eco de perseguição nas falésias eternas, onde segredos de alfas como ele podiam custar a vida de uma ômega como ela. Mas naquele momento, pressionada contra o calor dele, Liora sentiu algo se romper dentro de si. Não só medo, mas uma faísca de ousadia, um desejo de reivindicar o que o destino lhe jogara aos pés. Vorian murmurou contra seu ouvido, os lábios roçando a concha sensível. Confie em mim, pequena. Eu protejo o que é meu. As palavras a fizeram tremer, o corpo respondendo com um calor que a consumia, enquanto a noite de Virnwald os envolvia em sua teia de névoa e perigo. As sombras do celeiro se fechavam ao redor de Liora e Vorian como garras vivas,
o ar úmido carregado com o cheiro de palha podre e o sal do mar que se infiltrava pelas frestas. O uivo se aproximava, um coro gutural que ecoava pelas falésias de Virnwald, fazendo o chão tremer levemente sob seus pés. Liora pressionava o corpo contra o de Vorian, o peito largo dele uma barreira contra o frio e o medo, mas também uma fonte de calor que a queimava por dentro. A mão dele ainda ancorava sua cintura, os dedos firmes na curva de seu quadril, como se temesse que ela se dissolvesse na escuridão. Cada respiração dele roçava sua orelha, quente e irregular, enviando arrepios pela nuca dela, misturando pavor com um pulsar insistente entre suas coxas que a envergonhava profundamente. Quieta, sussurrou ele, os lábios quase tocando a pele sensível atrás de sua orelha, o hálito como uma brisa carregada de fúria contida. Liora assentiu, mordendo o lábio para conter o suspiro que ameaçava escapar. O corpo dele estava tenso, como uma corda esticada, os músculos do braço ao redor dela rígidos, pressionando-a contra si, de forma que ela sentia cada linha dura de seu torso. O relevo das cicatrizes sob a pele febril, o ritmo acelerado de seu coração ecoando o dela. Em Virnwald, onde as matilhas se guiavam pelo instinto ancestral das marés, toques como esse eram perigosos. Eles despertavam a besta interior, e para uma ômega rejeitada como ela, significavam perda de controle, uma rendição que seu clã sempre explorara para humilhá-la. Os uivos se dividiram, agora mais próximos, acompanhados pelo som de patas chapinhando na lama lá fora. Liora espiou por uma rachadura na parede de madeira apodrecida, o coração na garganta. 3 figuras emergiram da névoa, betas do clã de sua família, com pelagens cinzentas salpicadas de chuva, os olhos amarelos brilhando como faróis na penumbra. Eram os sentinelas que patrulhavam as bordas das dunas, caçando exilados e presas fáceis. Um deles farejava o ar, o focinho erguido, e Liora soube que o cheiro de sangue de Vorian os atraíra como moscas para a carniça. Eles vão nos encontrar, pensou ela, o pânico subindo como bile, mas o aperto de Vorian a manteve ancorada, o polegar dele traçando um círculo involuntário em sua cintura, um gesto que acalmava e inflamava ao mesmo tempo. Eu cuido deles, murmurou Vorian, a voz um rosnado baixo, que vibrou através do peito dele para o dela, fazendo seus mamilos se contraírem contra o tecido úmido da blusa. Ele se moveu devagar, guiando-a para trás de uma pilha de fardos, o corpo dele roçando o dela em cada passo, a linha de seu quadril contra o dela, o braço que a envolvia como uma coleira protetora. Liora sentiu o calor dele se intensificar, uma febre que não era só da ferida, mas da proximidade, do instinto alfa que a marcava como sua sem palavras. Ela odiava isso. Odiava como seu corpo traía sua mente, as pernas fraquejando enquanto o desejo se enroscava em seu ventre como uma serpente acordando. Você não está em condições, rebateu ela em um sussurro urgente, virando o rosto para encará-lo. Seus olhos âmbar encontraram os dela, flamejantes na escuridão, e por um segundo, o mundo se resumiu àquele olhar, uma promessa de violência e algo mais suave, mais perigoso, como o toque de ondas lambendo a praia antes da tempestade. Antes que pudesse protestar mais, Vorian se ergueu, o corpo nu e marcado se movendo com uma graça predatória apesar da fraqueza. Ele a empurrou gentilmente para as sombras, mas seus dedos demoraram em sua cintura, apertando uma última vez, como se gravasse a sensação na pele dela. Fique aqui. Não saia. A ordem era rouca, carregada de autoridade, que fez o instinto ômega dela se curvar. Mas Liora apertou os punhos, recusando-se a ser apenas uma espectadora em sua própria fuga. Ela o seguiu em silêncio, o coração martelando enquanto ele se posicionava na entrada do celeiro, o corpo bloqueando a luz fraca da lua. Os betas irromperam pela porta quebrada, transformados em formas semilupinas, garras estendidas e presas à mostra. Intruso! Cheiro de traidor! Rosnou o líder, um beta corpulento com cicatrizes no focinho, os olhos fixos em Vorian. Eles não o reconheceram. Não ainda. Vendo apenas um alfa ferido nas bordas selvagens de Virnwald, onde rebeldes e exilados
se escondiam das patrulhas do Rei Lob. Vorian não disse nada. Apenas rosnou, um som que ecoou como o rugido das falésias contra o mar das sombras, fazendo os betas hesitarem. Então ele atacou, o corpo se lançando para a frente com uma velocidade que desmentia sua ferida, garras se estendendo enquanto colidia com o primeiro. Liora assistiu, o fôlego preso enquanto o celeiro se enchia de grunhidos e o som de carne rasgando. Vorian era uma força da natureza, derrubando um beta com um golpe que o arremessou contra a parede, mas o segundo o acertou no ombro, reabrindo a ferida e fazendo sangue jorrar. Ele cambaleou, e o pânico de Liora explodiu. Sem pensar, ela pegou um forcado enferrujado encostado na parede e avançou, cravando-o na perna do terceiro beta que se aproximava pelas costas. O animal uivou de dor, virando-se para ela com fúria nos olhos. Ômega traidora, cuspiu ele, mas Vorian já estava lá, agarrando o pescoço do beta e torcendo com um estalo seco. O silêncio caiu, quebrado apenas pela chuva que martelava o telhado. Vorian se virou para ela, ofegante, o peito subindo e descendo coberto de sangue fresco que escorria em riachos pelo torso marcado. Seus olhos a devoraram, uma mistura de surpresa e algo possessivo que a fez recuar contra a parede. Ele se aproximou devagar, o corpo grande invadindo o espaço dela, as mãos se apoiando na madeira ao lado de sua cabeça, prendendo-a sem tocá-la. Mas o calor dele era palpável, o cheiro de suor e sangue misturando-se ao dela. Você lutou por mim, murmurou ele, o rosto a centímetros do dela, os lábios entreabertos revelando caninos afiados. Liora sentiu o corpo dele roçar o seu levemente, o peito contra seus seios, os quadris alinhando-se aos dela, e um tremor a percorreu, o calor entre suas pernas se tornando uma dor urgente, fazendo-a arquear involuntariamente contra ele. Eu não sou fraca, sussurrou ela, a voz trêmula, mas os olhos fixos nos dele, desafiando a atração que os puxava como a maré. Vorian inclinou a cabeça, o nariz roçando a curva de seu pescoço, inalando seu cheiro como se fosse um elixir. Não, pequena. Você é fogo sob a névoa. Seus lábios roçaram a pele dela, um toque fantasma que a fez gemer baixinho, as mãos subindo para agarrar os ombros dele, sentindo os músculos tensos sob os dedos. O mundo de Virnwald, com suas torres de névoa, erguendo-se nas colinas como sentinelas ancestrais, onde o Rei Lob forjava pactos de sangue para unir clãs rivais contra as maldições do mar. Parecia distante agora. Havia apenas eles, presos em uma dança de desejo e sobrevivência, os corpos se aproximando até que não restasse espaço. O coração dela ecoando o rugido baixo no peito dele. Mas o uivo distante retornou, mais forte, alertando que reforços viriam. Vorian se afastou relutante, pegando a capa dela para cobrir o corpo nu, mas seus olhos prometiam mais, uma reivindicação que queimaria como as marcas rituais das linhagens antigas. Temos que ir. Para as falésias. Lá eu te protejo de verdade. Liora assentiu, o corpo ainda latejando com o quase toque enquanto eles saíam para a noite chuvosa. As sombras de Virnwald os engolindo em sua teia de segredos e perigos. A chuva castigava as falésias de Virnwald, como as garras de um espírito vingativo, transformando o caminho íngreme em um labirinto escorregadio de pedras musgosas e poças que refletiam a lua fragmentada. Liora corria ao lado de Vorian, o braço dele ao redor de sua cintura para sustentá-lo, mas o toque se prolongava além do necessário, os dedos se curvando na curva de seu quadril com uma possessividade que a fazia tropeçar em ondas de calor. O corpo dele, ainda nu sob a capa improvisada, roçava o dela a cada passo apressado, o peito largo pressionando seu ombro, os músculos tensos da coxa contra a dela, quando o terreno se inclinava perigosamente. Seu cheiro, agora misturado ao da chuva e do sangue fresco, invadia suas narinas, fazendo seu pulso acelerado se sincronizar com o dele. Um ritmo primal que ecoava as marés traiçoeiras do mar das sombras abaixo. Eles nos seguem, rosnou Vorian, a voz grave cortando o vendaval, os olhos âmbar varrendo as dunas distantes, onde silhuetas lupinas se moviam como fantasmas na névoa.
Liora assentiu, o coração martelando no peito, enquanto o vento chicoteava seu cabelo encharcado contra o rosto. As falésias eternas de Virnwald se erguiam ao redor deles como muralhas de um deus colossal, esculpidas pelo mar impiedoso que lambia as bases com um rugido constante. Aqui, nas bordas selvagens da península, clãs rivais disputavam não só territórios, mas relíquias ancestrais, ossos de espíritos marinhos que concediam visões de batalhas futuras, ou pactos de sangue que ligavam alfas a linhagens imortais. Vorian, com sua aura dominante, carregava o peso de segredos que poderiam abalar as torres de névoa, a fortaleza do Rei Lob nas colinas distantes, onde tratados forjados em rituais de lua cheia uniam matilhas sob juramentos que queimavam na pele como ferro em brasa. Eles alcançaram uma fenda estreita na rocha, um esconderijo natural esculpido pelas tempestades seculares, e Vorian a puxou para dentro com urgência, o corpo dele colando ao dela para protegê-la do vento. A caverna era rasa, as paredes úmidas pingando como veias vivas, e o espaço apertado os forçava a uma proximidade sufocante. Liora se encostou à pedra fria, mas o calor de Vorian a envolvia como uma chama, o peito dele pressionando suas costas, enquanto ele bloqueava a entrada com o próprio corpo. Seus braços se estenderam ao lado da cabeça dela, as mãos apoiadas na rocha, criando uma prisão de músculos e cicatrizes que aprendia sem escapatória. O hálito dele roçava sua nuca, quente e irregular, enviando arrepios que desciam por sua espinha até o ventre, onde um pulsar insistente se acendia, fazendo suas coxas se apertarem contra a vontade. "Por que me salvou de novo?" murmurou ele contra o ouvido dela, os lábios quase tocando a pele sensível, o tom uma mistura de gratidão e provocação que a fez engolir em seco. Liora virou o rosto ligeiramente, os olhos encontrando os dele na penumbra, flamejantes, devoradores, como se pudessem incendiar a névoa ao redor. O corpo dele se inclinou mais, os quadris alinhando-se aos dela, a linha dura de sua forma pressionando levemente contra sua parte inferior. Uma sensação que a deixou ofegante, o calor entre suas pernas se tornando uma dor aguda e vergonhosa. Ela odiava como respondia, como o instinto ômega atraía, ansiando pela força dele mesmo sabendo que alfas como Vorian devoravam os fracos nas cortes de Virnwald, onde o Rei Lob exigia lealdade absoluta em rituais que misturavam sangue e juramentos sussurrados na escuridão. "Porque você não é como eles", sussurrou ela, a voz trêmula, as mãos subindo instintivamente para tocar o peito dele, sentindo o coração galopante sob a pele febril. Os dedos dela traçaram uma cicatriz antiga, e Vorian inspirou bruscamente, o corpo se contraindo contra o dela, os músculos do abdômen se tensionando de forma que ela sentiu cada relevo pressionado contra seu ventre. "Meu clã me vê como nada, uma ômega defeituosa, sem transformação plena, uma maldição para o bando. Mas você lutou como se eu valesse algo." As palavras saíram carregadas de dor antiga, ecos das humilhações nas vilas encravadas nas falésias, onde betas a usavam como exemplo de fraqueza, forçando-a a servir em fogueiras rituais, enquanto alfas escolhiam parceiras mais fortes. Vorian inclinou a cabeça, o nariz roçando a curva de seu pescoço, inalando seu cheiro como se fosse o antídoto para sua ferida. "Você é mais do que eles dizem, Liora. Eu sinto isso no seu sangue. Uma faísca selvagem, adormecida, esperando o chamado certo." Seus lábios se demoraram ali, um toque fantasma que a fez arquear contra ele, um gemido baixo escapando de sua garganta, enquanto o calor dele se espalhava, os seios pressionando contra o torso dele, os mamilos endurecendo dolorosamente através do tecido úmido. Ele gemeu em resposta, um som gutural que vibrou entre eles, a mão deslizando para sua cintura, os dedos se curvando na carne macia, puxando-a mais perto até que não restasse ar entre seus corpos. O desejo era palpável, uma tensão que os fazia tremer. Os quadris dele se movendo levemente contra os dela, em um ritmo instintivo, fazendo-a sentir a rigidez dele. Uma promessa perigosa que a deixava fraca,
as pernas fraquejando enquanto o mundo se resumia àquele calor compartilhado. Mas um rosnado ecoou da fenda, interrompendo o momento como uma lâmina. Vorian se endireitou, o corpo ainda colado ao dela, protetor, enquanto espiava da escuridão. Rebeldes, não do seu clã, piores, cobiçam o trono do rei. Ele a virou gentilmente, as mãos em seus ombros, os polegares traçando círculos que acalmavam e inflamavam. Liora viu as sombras se moverem, uma matilha de exilados, olhos vermelhos brilhando na névoa, atraídos pelo cheiro de sangue alfa. Vorian era Vorian Kael, o braço direito do rei Lob, caçado por traições forjadas nas sombras das torres de névoa, onde pactos ancestrais ligavam linhagens a espíritos do mar, concedendo imortalidade em troca de sacrifícios sangrentos. Ele não dissera isso ainda, mas o peso de sua identidade pairava no ar, como a maldição que amaldiçoava ômegas como ela a servir sem questionar. Eu luto com você, disse Liora, a voz firme apesar do tremor, pegando uma pedra afiada do chão. Vorian a olhou, surpresa misturando-se ao desejo nos olhos, e assentiu, o polegar roçando seus lábios em um toque fugaz que a fez corar. Então fique atrás de mim. Mas saiba, quando isso acabar, eu reivindico o que é meu. As palavras eram uma promessa rouca, enviando um arrepio de antecipação por sua espinha, enquanto ele se lançava para fora da fenda, o corpo se transformando parcialmente, garras estendendo-se, presas à mostra. Liora o seguiu, o coração latejando com uma mistura de medo e empolgação, os uivos dos rebeldes se aproximando como o fim de uma era. Nas falésias de Virnwald, onde o mar das sombras sussurrava segredos de uniões proibidas, sua jornada mal começara, tecida em fios de desejo e perigo que os ligariam mais do que qualquer ritual de sangue. A névoa se adensava ao redor da fenda como um véu vivo, tecendo-se entre as pedras úmidas das falésias de Virnwald, onde o mar das sombras rugia abaixo como um amante traído. Liora apertava a pedra afiada em sua mão, o coração galopando no peito enquanto Vorian se lançava para fora do esconderijo, o corpo parcialmente transformado. Presas à mostra, garras estendidas, os músculos se contraindo sob a pele marcada por cicatrizes antigas. O ar cheirava a sal e fúria, e os rebeldes emergiram das sombras, uma matilha de 5 exilados com pelagens esfarrapadas e olhos vermelhos que brilhavam como brasas na penumbra. Eram foras da lei das matilhas costeiras, caçadores de traidores que cobiçavam o poder do rei Lob, sussurrando maldições sobre pactos rompidos nas torres de névoa, onde rituais de sangue ligavam alfas a espíritos imortais do mar. Vorian colidiu com o primeiro rebelde como uma onda quebrando, o impacto ecoando pelas rochas com um estalo de ossos. Suas garras rasgaram o flanco do oponente, sangue jorrando quente e escuro, mas outro rebelde o acertou pelas costas, as presas cravando em seu ombro já ferido. Ele rosnou, um som primal que vibrou pelo ar, girando para derrubar o agressor com um golpe que o arremessou contra a falésia. Liora observava, o corpo tenso, o medo se misturando a uma raiva feroz que ela mal reconhecia. Seu clã a chamara de fraca, uma ômega sem colmilhos dignos, mas ali, no limiar da morte, algo se agitava dentro dela, uma faísca selvagem como Vorian descrevera, aquecendo seu sangue com um calor que não era só terror. Um rebelde se virou para ela, os olhos fixos em sua forma vulnerável, um rosnado baixo escapando de sua garganta lupina. Ômega solitária, presa fácil para as dunas, sibilou ele, avançando com garras estendidas. Liora não recuou. Em vez disso, ergueu a pedra, o braço tremendo mas determinado, e golpeou com toda a força que tinha. A rocha acertou o focinho dele, abrindo um corte profundo, e o rebelde uivou, cambaleando. O impacto reverberou por seu corpo, enviando uma adrenalina que a fez ofegar, mas antes que ele se recuperasse, Vorian estava lá. O braço dele se estendendo para puxá-la para trás, o peito largo colando ao dela em um movimento protetor. O calor dele a envolveu, os músculos tensos pressionando suas costas, o hálito quente roçando sua orelha enquanto ele derrubava o rebelde com um chute brutal.
Eu disse para ficar atrás, murmurou ele, a voz rouca e entrecortada pelo esforço, mas carregada de uma intensidade que a fez tremer. Seus dedos se demoraram em sua cintura, apertando levemente a carne através do tecido encharcado, ancorando-a a ele em meio ao caos. Liora sentiu o corpo dele roçar o seu, a linha dura de seu torso contra suas costas, os quadris se alinhando aos dela por um instante fugaz, e um pulsar urgente se acendeu em seu ventre, misturando-se ao cheiro de sangue e chuva. Ela odiava a fraqueza que isso evocava, o instinto ômega que a fazia ansiar por sua força, mesmo no fragor da batalha. Mas não podia negar o fogo que ele acendia. Como as lendas de Virnwald falavam de uniões forjadas em sangue, onde toques assim selavam destinos mais profundos que qualquer ritual. Os rebeldes restantes se reorganizaram, circulando-os como predadores famintos. Vorian a empurrou para uma saliência rochosa, o corpo dele se posicionando à frente como uma muralha viva, mas Liora não obedeceu plenamente. Ela se moveu ao lado dele, a pedra ainda em punho, os olhos varrendo as sombras. Um rebelde saltou, mirando Vorian, mas ela o interceptou com um golpe na perna, fazendo-o cair. Ele se ergueu rosnando, mas Vorian o finalizou com um arranhão que abriu sua garganta. O sangue espirrando quente no ar úmido. O último rebelde hesitou, os olhos vermelhos piscando entre surpresa e fúria. Você, Parsenkael, o traidor do rei, cuspiu ele, reconhecendo finalmente a aura dominante de Vorian. O braço direito que vendeu segredos para as matilhas do sul. O rei Lobe vai te caçar como o cão que é. As palavras cortaram o ar como uma lâmina, e Liora congelou, o coração se apertando. Vorian, Kael, o braço direito do monarca das Torres de Névoa, o alfa lendário que forjava tratados com espíritos marinhos, marcando a pele de aliados com promessas que queimavam como ferro. Ele não era um exilado qualquer. Era o pilar do reino, e se os rebeldes o caçavam, era por traição ou intriga mais profunda. Vorian rosnou, os olhos âmbar flamejando, e atacou sem misericórdia, derrubando o rebelde com um golpe que ecoou pelas falésias. O silêncio caiu, quebrado apenas pelo gotejar da chuva e o rugido distante do mar. Ele se virou para ela, ofegante, o peito subindo e descendo em respirações pesadas que faziam o suor e o sangue escorrerem por sua pele nua sob a capa rasgada. Seus olhos a percorreram, devoradores, notando o corte superficial em seu braço, onde um rebelde a roçara. Você está ferida, disse ele, aproximando-se devagar, o corpo invadindo o espaço dela, até que ela sentisse o calor dele como uma fornalha. Seus dedos tocaram o corte, traçando a linha vermelha com uma gentileza surpreendente, o polegar roçando a pele sensível do antebraço. Liora inspirou bruscamente, o toque enviando ondas de tremor por seu corpo, o calor se espalhando do braço para o peito, onde seus seios se contraíram contra o tecido úmido. Ele era perigoso, um traidor, talvez, ou um herói das sombras. Mas o desejo que latejava entre eles era mais forte que as acusações, fazendo suas coxas se apertarem enquanto ele se inclinava, o rosto a centímetros do dela. Não é nada, sussurrou ela, mas a voz saiu trêmula, os olhos fixos nos lábios dele, entreabertos e manchados de sangue. Vorian não recuou. Em vez disso, inclinou a cabeça, o nariz roçando a curva de seu pescoço, inalando seu cheiro misturado ao da batalha. Medo, suor e algo mais doce, mais selvagem. Você lutou como uma loba de verdade, Liora, não como a ômega que eles te rotularam. Seus lábios se demoraram ali. Um toque leve que a fez arquear contra ele. Um suspiro escapando enquanto o corpo dele se pressionava ao seu, o peito largo contra seus seios, os quadris se alinhando em uma fricção que a deixou ofegante, o pulsar entre suas pernas se tornando uma dor insistente. Ela agarrou os ombros dele, sentindo os músculos tensos sob os dedos, e por um instante, o mundo de Virnwald, com suas maldições ancestrais e clãs divididos por pactos de sangue, desapareceu, deixando apenas o calor compartilhado, o desejo que os puxava como a maré. Mas Vorian se afastou relutante, os olhos escurecendo com uma sombra de dor antiga. Eu não sou traidor,
Os rebeldes mentem para semear discórdia. O rei. Ele me enviou para infiltrar suas fileiras, mas uma emboscada me pegou. Ele pegou sua mão, entrelaçando os dedos aos dela, o aperto firme e possessivo, o polegar traçando a palma em círculos que a faziam tremer. Você me salvou 2 vezes. Agora eu te levo para as torres. Lá posso provar quem sou e proteger você de seu clã. Liora sentiu o peso das palavras, o medo de entrar no coração do poder de Virnwald, onde alfas como ele marcavam ômegas em rituais que misturavam dor e êxtase. Mas o toque dele a ancorava, o calor do corpo dele contra o seu, prometendo mais que proteção, uma reivindicação que queimava em sua pele como uma marca invisível. Eles retomaram o caminho pelas falésias, o braço de Vorian ao redor de sua cintura, guiando-a pelas pedras escorregadias. A chuva diminuía, revelando as luzes distantes das torres de névoa nas colinas, sentinelas de pedra negra que guardavam segredos de linhagens imortais. Liora caminhava colada a ele, o corpo ainda latejando com o quase beijo, o desejo entrelaçado ao medo de o que viria, uma corte onde seu passado de rejeição colidiria com o destino dele, tecendo-os em uma teia de sangue, lealdade e paixão proibida. Os uivos dos perseguidores ecoavam fracos agora, mas o verdadeiro perigo esperava nas sombras do rei, onde corações como o dela podiam ser devorados ou salvos. As luzes das torres de névoa piscavam como olhos ancestrais na colina distante, cortando a névoa que se erguia do mar das sombras como um sudário vivo. Liora tropeçava nas pedras irregulares do caminho ascendente, o braço de Vorian firme em sua cintura, sustentando-a enquanto o vento salgado chicoteava seus rostos encharcados. Cada passo os aproximava do coração de Virnwald, onde o rei Lobe reinava em salas de pedra negra, esculpidas com runas que pulsavam como veias de espíritos marinhos. O corpo dele colava ao dela, o calor febril se infiltrando através da capa rasgada, os músculos tensos roçando sua lateral, em uma proximidade que a deixava ofegante. Seus dedos se curvavam na curva de seu quadril, não só para guiá-la, mas para ancorá-la, como se temesse que a névoa a levasse embora. O cheiro dele, sangue seco, sal e algo primal como a fúria das ondas, invadia suas narinas, fazendo seu pulso acelerar, um pulsar insistente se acendendo entre suas coxas que a envergonhava em meio ao cansaço. Quase lá, murmurou Vorian contra sua orelha, os lábios roçando a concha sensível, enviando arrepios que desciam por sua espinha. Liora engoliu em seco, o corpo se inclinando involuntariamente para ele, os seios pressionando contra o braço que a envolvia. Ela sentia cada linha dura de seu torso, o relevo das cicatrizes sob a pele, o ritmo acelerado de seu coração ecoando o dela, e o desejo que latejava entre eles era uma ferida aberta, mais dolorosa que qualquer arranhão da batalha. E se o rei não acreditar em você? Se me virem como uma ômega errante e me jogarem de volta para o clã? Sussurrou ela, a voz trêmula com o peso das humilhações passadas. Seu clã a rotulara como defeituosa, uma aberração sem transformação plena, forçada a servir em rituais onde alfas escolhiam parceiras dignas, deixando-a sozinha nas sombras das fogueiras. Vorian parou, virando-a para encará-lo na penumbra da trilha. Seus olhos âmbar flamejavam, devorando o rosto dela, os lábios inchados pela mordida ansiosa, as mechas castanhas grudadas na nuca pálida. Eu sou Vorian Kell, o braço direito. Ele me conhece desde que éramos filhotes nas marés. E você? Você não é mais solitária. A mão dele subiu para seu rosto, os dedos ásperos traçando a linha de sua mandíbula, o polegar roçando o lábio inferior com uma lentidão que a fez inspirar bruscamente. O toque era elétrico, espalhando calor pelo peito dela, os mamilos endurecendo contra o tecido úmido enquanto o corpo dele se aproximava, os quadris se alinhando aos dela em uma fricção sutil que a fez arquear, um gemido baixo escapando de sua garganta. Ele era ameaça e refúgio, um alfa que poderia esmagá-la com um comando, mas cujos olhos prometiam cura para as feridas que seu clã infligira. Antes que pudesse responder, sentinelas emergiram das sombras das torres.
lobos em formas semi-humanas, com pelagens cinzentas salpicadas de runas tatuadas que brilhavam ao luar. Kael, o traidor retorna, rosnou o líder, um beta corpulento com cicatrizes de batalhas antigas, os olhos amarelos fixos em Vorian. Liora se enrijeceu, o pânico subindo como bile, mas Vorian a puxou mais perto, o braço ao redor de sua cintura como uma coleira protetora. Levem-nos ao rei. As acusações dos rebeldes são mentiras tecidas nas dunas. Eu tenho provas. Os sentinelas hesitaram, farejando o ar carregado de sangue e desejo, mas o peso da autoridade de Vorian os compeliu a obedecer, guiando-os pelas escadarias espiraladas das torres, onde o ar ecoava com uivos distantes e o cheiro de incenso ritual. A sala do trono era um abismo de pedra negra, iluminada por tochas que projetavam sombras dançantes nas paredes gravadas com mapas das falésias e pactos ancestrais. O rei Lob, Tornivar, sentava-se em um trono esculpido de ossos de espíritos marinhos, sua forma imponente, alto, com cabelo prateado caindo como cascatas de névoa, olhos de um azul gélido que perfuravam almas. Ao seu lado, representantes dos clãs rivais observavam, incluindo o alfa de Liora, um homem cruel chamado Draven, cujos olhos se arregalaram ao vê-la. A Ômega banida, o que essa aberração faz aqui? Cuspiu ele, levantando-se com fúria, o cheiro de desprezo enchendo o ar. Liora sentiu o mundo girar, as memórias de humilhações. Mãos ásperas a empurrando para servir, risos ecoando enquanto alfas a ignoravam, voltando como ondas. Mas Vorian se posicionou à frente dela, o corpo uma barreira de calor e força. Ela me salvou da emboscada dos rebeldes, majestade. Sem ela eu estaria morto nas dunas e as provas. Ele estendeu uma relíquia que tirara do rebelde, um amuleto de osso entalhado com runas traidoras, símbolo de uma conspiração para romper os pactos de sangue que uniam Virnwald contra as maldições do mar. Tornivar se ergueu, pegando o objeto, seus olhos se estreitando enquanto as runas pulsavam em reconhecimento. Lealdade provada, Kael. Os rebeldes pagaram caro por sua ambição. Draven rosnou avançando. Ela é uma maldição para qualquer matilha. Sem colmilhos, sem transformação. Uma fraqueza que atrai espíritos sombrios. Mas Tornivar ergueu a mão, silenciando-o. Ômegas como ela carregam o sangue antigo das marés, adormecido. Testem-na. Um ritual começou. Um altar de pedra no centro da sala, onde Liora foi levada, o coração martelando. Vorian ficou ao seu lado, a mão entrelaçando a dela sobre a lâmina ritual, o sangue dele se misturando em um corte superficial. O toque dele era âncora, os dedos firmes pressionando os dela, o calor se espalhando como fogo enquanto as runas do altar brilhavam. Algo se rompeu dentro de Liora, uma faísca selvagem despertada pelo sangue compartilhado, pelo desejo que latejava em suas veias. Seu corpo tremeu, uma transformação parcial a invadiu. Presa se alongando, olhos ganhando um brilho âmbar, o instinto ômega se fundindo a uma força primal. Os clãs murmuraram em choque, Draven recuando como se queimado. Ela é digna, sussurrou Tornivar, um sorriso raro curvando seus lábios. Bem-vinda à corte, Liora das Falésias. O rei dispensou a assembleia, deixando-os sozinhos na sala ecoante. Vorian a puxou para si, o corpo colando ao dela contra o altar frio, as mãos subindo para enquadrar seu rosto. Você é minha agora, não por fraqueza, mas por fogo. Seus lábios encontraram os dela em um beijo faminto, profundo, a língua traçando a dela, com uma urgência que a fez gemer, o corpo se arqueando contra o dele. Ela sentiu a rigidez dele pressionando suas coxas, o calor entre eles uma promessa selada em sangue e desejo. As mãos dele deslizando pela curva de suas costas, puxando-a até que não restasse espaço. O mundo de Virnwald, com suas torres eternas e marés traiçoeiras, se dissolveu, deixando apenas a união que curava suas feridas, transformando solidão em pertencimento. Anos depois, nas falésias renovadas por pactos de lealdade, Liora caminhava ao lado de Vorian,
Sua transformação plena agora uma lenda sussurrada nas fogueiras. O clã de Draven fora exilado, e ela, outrora rejeitada, tornara-se conselheira do rei, sua força despertada provando que o sangue antigo não perdoava fraquezas impostas. Mas nas noites de névoa, quando o mar rugia, era o toque de Vorian, possessivo, terno, que a ancorava, um amor forjado em perigo e desejo que ecoava eterno nas sombras de Virnwald.